guardando um negócio de música aqui. O negócio tá guardando toda a imagem aqui, tipo, imagem, um som que o pai da Miranda falou que vai fazer um vídeo mó top assim, sabe? Você tá me ouvindo? Joyce Clark. Ah, tá. Linda Porter. Oi. Elma Brown. Quê? Alexis. Tá bom. Tem lugar pra jogar não, mas segura esse negócio agora. Tem que segurar agora. Quê? Pode deixar, não vou mascar não. Hello. How are you doing? Doing good. Thank you. Thank you very much. Tipo aqueles negócios que coloca na roupa, sabe? Aqueles pin que coloca na roupa, sabe? Lá em cima lá tá o Virgílio com a mulher dele, tu, o Danny, o Steven, tá todo mundo lá atrás, ali do lado ali também tá o pessoal, tá todo mundo aí. Kenneth Drake. Tá quase, tá ali na frente, ó. Jamie Edwards. Ariel. That's my mom. Sim, fala assim, hi. Aquela é a diretora do curso. Gente boa demais ela, né? Uhum, muito gente boa ela. Stacy Taylor. Tá chegando, mas tá chegando subindo as escadas. Erica Turner. Miranda tá com meu pai lá no estádio também. Chega na hora. Thomas Carlson. Joel Minton. Olha aqui. Aí, Marge! Pena. Pena. Yes. Pena. Thank you very much. Michelle Pippenberg. It's my mom. It's my mom in Brazil. Oh my gosh! William Spur. Thank you. That's so wonderful. Yeah, having my mom here with me. That's good. She couldn't make it. Thank you. Thank you very much. Oh, thank you very much. Benjamin Roth. Olha, sorri aí.